Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou falar do top 23 dos animais mais inteligentes. 23º lugar: crocodilianos. Os crocodilianos são animais muito inteligentes, capazes de ter uma boa memória, boas estratégias de caça, de emboscada. Também capacidade de resolver problemas e capacidade de trabalhar em equipe na hora da caça. 22º lugar: pássaro lira australiano. É um pássaro australiano com grande capacidade de imitar sons. Imita sons tantos naturais quanto artificiais. Pode imitar som de várias espécies de pássaro, como também pode imitar sons artificiais feitos por humanos, como barulho de motosserra, barulho de bebê chorando, barulho de alarme de carro. Ou seja, consegue imitar vários tipos de sons diferentes. 21º lugar: polvos. Apesar do polvo ser um molusco, eles apresentam alta inteligência em experimentos científicos, sendo ter grande capacidade de solucionar problemas, como por exemplo, passar por labirintos, abrir tampas para pegar presas. 20º lugar: pombos. Os pombos são animais muito inteligentes, com grande capacidade de memorização. Eles conseguem memorizar muito bem as coisas, como por exemplo, diferenciar cores, diferenciar pessoas, diferenciar letras. E também no passado utilizavam pombo como correio em alguns lugares do mundo. 19º lugar: coelho. O coelho também é um animal muito inteligente, grande capacidade de aprendizado. Já que são animais muito inteligentes, capacidade de se deslocar por tocas, capacidade de se esconder, né, de se esconder bem de predadores, e grande capacidade de aprendizado, devido por ser bem inteligente. 18º lugar: ratos e roedores em geral. Os ratos são animais muito inteligentes, capazes de saber a saída de labirintos, resolver problemas, capacidade de resolver problemas, e também são animais que sentem muito, que são sentimentais no sentido de se, quando são só sentem sozinhos pelo dono, né, são abandonados pelo dono. Se sentem sozinhos, deprimidos. Então, são animais com uma boa inteligência, capaz de solucionar problemas, excelente memória e sair de labirintos. 17º lugar: corvo. Corvo também um animal capaz de trabalhar em equipe e grande capacidade de solucionar problemas, como abrir portas e quebrar alimentos duros utilizando o impacto da queda, abrindo fechaduras. É um animal muito inteligente. 16º lugar:
papagaio e psitacídeos em geral. Papagaios e psitacídeos em geral têm uma boa capacidade de resolver problemas, como abrir portas e quebra-cabeças, e também são capazes de imitar diversos tipos de sons. Décimo quinto lugar. Carneiros, barra ovelhas e caprinos em geral. São animais, no passado, eram vistos como animais extremamente burros, mas atualmente se diz que são animais mais inteligentes do que pensavam, sendo capazes de resolver problemas, boa capacidade de memorização e serem tão inteligentes quanto o gado bovino. Muito inteligente quanto o gado bovino. 14º lugar. Touro barra vaca e bovino em geral. São capazes de construir laços de amizade, viver em grupos com hierarquia, em bandos com hierarquia. São capazes de abrir fechaduras, excelente memória e estabelecer excelentes laços de amizade. Estabelecer laços de amizade. São mais inteligentes que os caprinos. 13º lugar. Porco e suínos em geral. Também grande capacidade de memorização, grande capacidade de resolver problemas e quebra-cabeças. Décimo segundo lugar. Cavalos e equinos em geral, como no caso de zebras, burros, jumentos e diversos cavalos. São animais muito inteligentes, com uma excelente memória. Além disso, são capazes também de serem animais muito sentimentais, com grande capacidade de aprendizado, conseguem ser muito bem adestrados por humanos e aprender vários tipos de linguagem. E também podem se comunicar por linguagem corporal. 11º lugar. Ursos. Os ursos são animais também extremamente inteligentes. Em alguns estudos são mencionados que são mais inteligentes que alguns cães. Por isso são capazes de se esconder de caçadores, de arrumar emboscada com as suas presas. Também são capazes de estabelecer uma hierarquia em sua sociedade, né? Também são capazes de uma grande capacidade comunicativa entre indivíduos da mesma espécie. Podem ser capazes de compartilhar recursos. São animais muito inteligentes. 10. Gatos e felinos em geral. Os gatos e os felinos em geral são animais muito inteligentes, de excelente memória, cautelosos e excelentes caçadores. Também apresentam uma grande capacidade de resolver problemas, também conseguem resolver quebra-cabeças e também são animais com grande estratégia de caça e emboscada, sendo grandes peritos na arte de caçar. Isso requer muita inteligência, podendo caçar diversas espécies de animais diferentes. Isso requer extrema inteligência. 9.
Guaxinim. Pesquisas mostram que guaxinim são capazes de resolver quebra-cabeças complexos e ter excelente memória num período de até 3 anos. É ter memória para resolver quebra-cabeças complexos por até 3 anos. 3 anos sem praticar aquele quebra-cabeça, né? 8. Texugo do mel. Texugo do mel também são excelentes predadores que conseguem predar vários tipos de animais diferentes e também são capazes de solucionar problemas como é mencionado, abrir fechaduras e também escapar de recintos em que os humanos os colocam. Isso já foi testemunhado por tratadores e zookeepers. 7. Cachorro e canídeos em geral. São animais de excelente memória, animais com muitos sentimentais, com capacidade de estabelecer grande vínculo de amizade, como com outros animais, como canídeos, outros animais e humanos, também com humanos também. Grande capacidade de memorização, grande capacidade de resolver problemas, grande capacidade de comunicação e também vivem em bandos, em matilhas e alcateias, com hierarquias e organizados. 6. Elefante. O elefante é um animal com uma excelente memória, capaz de solucionar problemas e quebra-cabeças, e também, segundo alguns, é um animal que tem a melhor memória do reino animal. Tem uma memória excelente, capaz de gravar pontos de referência de poças de água em período de seca e guardar rancor. E também há menções, há crenças de que acreditam que o elefante tem noção da morte por acariciar cadáveres da mesma espécie quando morre. Seis. Lêmures, macacos do Velho e Novo Mundo e gibões. São animais extremamente inteligentes, com capacidade de viver em grandes grupos, até formar uma sociedade, ter uma complexa hierarquia. E também apresenta uma grande capacidade de comunicação, de linguagem corporal, apresenta fazer linguagem de sinais, e também são capazes de utilizar ferramentas, alguns, e também são capazes de resolver quebra-cabeças e problemas complexos. São animais extremamente inteligente. 5. Gorila. O gorila é o terceiro primata mais semelhante ao humano. São extremamente inteligentes, capazes de poder se comunicar por linguagem de sinais, utilizar ferramentas, resolver problemas, resolver quebra-cabeças, viver em grandes grupos com uma hierarquia complexa. E por isso
São extremamente inteligentes. 4. Orangotango. O orangotango também possui uma grande habilidade de resolver problemas, capacidade de utilizar ferramentas, grande capacidade comunicativa e são muito inteligentes. Por isso, eles também são capazes de uma grande capacidade comunicativa de resolver problemas. E dentre os grandes primatas, ele é o segundo mais semelhante ao homem, né? Ele é o segundo dos primatas mais semelhante ao homem, segundo ao terceiro, né? E por isso eles são extremamente inteligentes. Dentre os grandes primatas, são os de hábito mais solitário. Vivem, são mais solitários que os outros grandes primatas. 3. Chimpanzés barra bonobos. Os chimpanzés e bonobos são extremamente inteligentes. São os primatas que têm cerca de 99% dos genes idênticos aos seres humanos. São extremamente inteligentes, extremamente organizados, vivem em grandes grupos, capazes de utilizar ferramentas para vários fins, capacidade de resolver problemas e quebra-cabeças complexos e também são extremamente inteligentes, mais inteligentes que gorilas e orangotangos. Possuem as características de ambos os primatas, de gorilas e orangotangos, porém aprimorados. São mais inteligentes que os outros primatas da linha anteriores. Dois, golfinhos. Sempre acreditava-se que os macacos eram mais inteligentes que os golfinhos. Porém, estudos recentes indicam que eles são mais inteligentes que os macacos e ficam entre os animais mais inteligentes do mundo. São extremamente inteligentes, capazes de viver em grandes bandos, divididos em hierarquia, grande capacidade comunicativa, de comunicação, diferentes sons e meio comunicativo. São animais muito sentimentais e emocionais e também são capazes de bolar grandes estratégias de caça ao caçar suas presas e também grande capacidade de solucionar problemas. Primeiro lugar, 1. Humanos. Os humanos são os animais mais inteligentes do planeta, de extrema inteligência, capazes de inventar uma língua, uma linguagem, até verbal, através do som, capacidade de inventar várias coisas como matemática, biologia, inventar uma língua, inventar armas das mais complexas possíveis, fazer uma sociedade mundial e complexa, conseguiu dominar os outros animais como as grandes feras e outros grandes animais,
que conviviam com ele na época do Pleistoceno, do Paleolítico, conseguiu subjugar as feras e até por isso são os animais mais inteligentes do planeta. É isso, galera. Espero que tenham gostado. Valeu!